brincar, Javinha. Choyó. Javinha. Minha Javinha. Filha. Javinha, cadê a Javinha? Beijinho da mãe. Sai, Javinha, deixa a mãe filmar. Tita. Tita. Olha, Javinha. Javinha. Javinha é sua braba, ela é tua tia, Javinha. Ei, shh, shh, shh. Desce todo mundo. Ai, ai, ai. Shh. Desce. Anda. Shh, shh, shh. Javinha, desce também. Anda, Javinha. Shh. Shh. Ai, ai, ai. Tita.